O Instituto Paracoti é uma associação que trabalha com a difusão da cultura indígena. E ela procura trabalhar essa difusão de duas maneiras. Uma, através de projetos sociais de fortalecimento das comunidades indígenas, e outra, através de projetos culturais. E a tarde já vem. É uma lição de vida, é emocionante, é sincero, é talentoso, é profissional. É o Brasil, é a gente. Alegria de ser brasileiro e de ter uma raiz autêntica. Afinal de contas, ela era mãe de dois índiozinhos. E a Mãe Terra é mãe de todas as aldeias e de todos os povos. Então está instituindo esse amor, né, e esse carinho pelo povo indígena. Sim,